aí, estilo do B.U. Pega a visão. Então, salve, salve galera do canal Estilo Dub, começando mais um vídeo. Tritãozinha ficou pronta, tempo recorde mais uma vez. Deluxe fazendo um trabalho foda. Vou mostrar pra vocês já já como ficou. E é isso aí, vamos pra Planaltina. Hoje é dia de evento, hoje o bicho vai pegar. Vamos reunir umas naveiras ali, vamos descer. Caralho, moleque, tem que sortear o golzão logo, viu, véi? Já tive que arrumar até outra garagem pro Camaro, porque não deu pra guardar aqui. Mas é isso aí, vamos que vamos de rolê. O tempo tá nublado, o carro tá sujo. Eu vou indo tocando, mano. Se eu não pegar a chuva daqui pra lá, eu pago pra lavar o carro. Senão vai ter que ficar sujo mesmo, porque tá arrochado. Esse clima de chuva, o carro só fica sujo, normal. Aí, Deluxe deu talento naquele amassadozão lá, cabuloso. Depois tem que polir. A tinta tá meio engiada. Essa água que tá aí é de outro carro, que eles derramaram combustível em outro carro que tava lavando. E é isso aí. O tritãozinho do Dandan tá aí também. O carro do David tá ali na frente, ele tava abastecendo. Bora acelerar. Certeza que de 10, 11 já tá na minha. Não tiro o olho do rebolado.
Essa raiz do David, a cadeiruda. Pensa nossa frente. Vamos botar agora no 12. Mano, isso aqui é sofrimento mesmo, velho. Eu já fui assim já, agora eu me libertei. Eu vou me libertar daqui no dia. Vai, né? Olha, ó. Olha quando chega no quebra-mola, a maravilha que é. Processo. Procedimento, viu? Acelerado. Nessa hora, o cu não passa uma agulha, o engarrafamento na PRF, aqui nem é PRF, né? É PM. É PRF. Todos os carros originais sendo parados, aí vem o L200, a Santana e aquele Golf Variante. Nessa hora eu fico feliz da L200 estar no guincho, quebrada, porque ela tá no guincho, porque ela quebrou mais uma vez aquela adaptação de alternador. Mano, vou falar pra tu, velho. O carro tava perfeito. Aí vai lá o cãozinho e fala: vamos botar um alternador aqui mais potente. Vamos. E eu, como é que eu tô? Aquele modelo, aqui né? Tá passando uma cebola. Deixei. Cabelo de sapo. Deixei a L200 no guincho porque o tensor que estica a correia do alternador entortou, a correia escapuliu. Rapaz, essa GoPro aprendeu a parar de filmar sozinho. Mas então, a bomba d'água não gira, o motor ferre. Ah, massa. Aqui todinho. Agora condenou todinho. O policial que não tava vendo agora olhou. Mas eu vou te falar assim, cego, tá todo cego agora. Todos cego. Tu quer ver nós passar? Vai dar certo, confia.
Oh, chegou a vez do Dandan. Vamos ver, vamos ver. O Dandan já parou já, já mandaram ele parar. Cenoura. É. Nós também. Vem cá, Dandan, como é que é aí? Não vou falar não. Tá os bichos da minha cabeça. É, moleque, se fosse fácil, todo mundo tinha. Mano, eu vou te falar, eu tava triste porque meu carro quebrou. No momento que ela passou aqui em cima do guincho, eu fiquei feliz. Falei, vá pra Street Car que o Marcinho te aguarda. Vai com Deus. Vá com Deus. Estamos aqui fazendo um pós-evento. Aí vocês perguntam por que meu carro viaja de guincho, velho. Você já imaginou se em cada evento eu tivesse que pagar uma multa? Ai, ai. Você vai pra comer. Mas não vai comer ainda, que eu tô cheio. Não, vamos comer, que eu também tô com fome. Lá, né? Ninguém comeu hoje. Ai, ai. Você? Eu tô com fome, Deus. Tô com fome. Pior é o David, que tem um carro legalizado, um Xenon quebrado dentro da milha e tá tomando multa de Xenon. E o Xenon tá quebrado ainda. Aí é um animal, filho. Ai, ai. Fui salvo pelo gongo dessa vez. Então é isso aí, galera. Planaltina de Goiás. Muito obrigado pela recepção. Evento fera, curtimos, zoamos, tocamos terror. Mano, uma parada meia chata que aconteceu, que virou muito mimimi aí. Falei sobre isso nos stories do dia, vou falar de novo. Mano, eu fui brincar, joguei, sei lá, 300ml de água no som do meu carro. Mano, tinha um moleque de boa, velho, já tinha tirado foto comigo, falado comigo e tal, um monte de coisa. Só que eu acho que ele tinha bebido um pouco, tava meio alterado. Jogou muito energético no som do meu carro. Jogou muita vodka, não falei nada. Depois ele foi, meteu a mão, e aí arrancou culpa, e aí ele jogou mais bebida em cima do alto-falante, e o alto-falante sem culpa, com um molhado rasga. Então rasgou o alto-falante, queimou, aí vira todo aquele mimimi de que Zeta não presta isso e aquilo. Subiu, sentou na tampa do carro, depois subiu na tampa, sentou em cima da caixa. Mano, na hora que ele sentou na caixa, eu realmente não aguentava mais. Dei um passo pra frente e simplesmente empurrei ele. Falei, porra, mano, tá me tirando. O segurança foi, viu, tirou ele, nem tive a chance de falar com ele. Mas assim, velho, faço o possível pra agradar sempre. Velho, chegou lá, o evento tava todo cercado, não tinha como ninguém entrar. Eu sempre faço isso, fui lá na segurança, falei, mano, vai liberando de dois em dois, de três em três, pra galera poder ver o carro, poder tirar foto do carro, filmar e tal, depois sai, entra, todo mundo filma, beleza. Eu sempre vou lá e peço pra liberar, velho. E já no final da tarde já tinha muita gente dentro e tal, todo mundo virou tudo isso, entendeu? Então, velho, vai com calma, na moral, ajuda a gente, que eu tento agradar todo mundo, mas tem certas coisas que são complicadas. Sei que o moleque não fez por mal, velho, já tinha trocado uma ideia comigo, falado que era fã do canal e tal, que curtia. Espero que ele não fique chateado por eu ter empurrado ele, mas realmente, porra, mano, igual eu falei, velho, eu deixo o nego deitar e rolar, e o nego quer deitar, rolar, se lambuzar, pintar, bordar, caralho, pô, me ajuda. Então, assim, realmente falei, porra, mano, foda, velho. O bicho já jogou bebida, já jogou energético, já soltou os negócios, já meteu a mão, o negócio rasgou, aí ele sentou em cima, aí não satisfeito, ele pisou em cima, e aí ele foi sentar. Porra, velho, foda. Então, me ajuda, espero que ele não tenha ficado chateado, não fiz por maldade, mas, mano, se eu não cuidar das minhas coisas, velho, ninguém vai cuidar, entendeu? E é isso aí, tirando essa parte chata, velho, aí fica todo esse mimimi de Zeta não presta, Zeta é isso. Mano, para de falar de Zeta, velho. Se o negócio tá incomodando, velho, vai fazer seu trabalho, porra. É igual eu deixei bem claro, mano, o fracasso de um não quer dizer o seu sucesso. Para de lutar pelo fracasso de alguém e luta pelo seu sucesso, velho. Tu acha que se tu derrubar alguém, tu vai crescer? Não é assim que as coisas funcionam. O mundo tem espaço pra todo mundo. Então vamos correr atrás do sucesso e parar de correr atrás do fracasso do outro, mano. Porque isso não é legal, isso não atrai coisas boas. Enfim, já falei demais. Queria mesmo era agradecer a galera de Planaltina. Organização do evento foi fera, rolezão, curtimos. Meu carro estragou o negócio lá da polia de novo. Tá muito difícil acertar essa adaptação. E foi até bom, porque o carro foi embora de guincho e eu não levei uma multa. Porque o David levou uma multa com o Xenon quebrado, o Dandan levou uma multa de rebaixado. O Anderson levou uma multa de suspensão lá, enfim, mano, complicado, a gente gosta, estamos sujeitos a isso, paciência, a gente zoou, riu, se divertiu, foi um dia ótimo, lanchamos, e agora eu vou editar vídeo, vou trabalhar,
que a gente não para, beleza? Então é isso aí, links estão aqui na descrição, deixa o like, se inscreve no canal, fortalece. Dentro do final da semana e o início da semana que vem tem novidades sobre o Gol e vocês vão gostar, beleza? Então tamo junto, deixa aquele like, deixa seu comentário e vem cá estilo Dub, sua navega top.